Uma coisa que é inquestionável no Dom Pedro II é o amor dele à pátria. E como ele era a personificação da austeridade num país que é conhecido por ser perdulário, por gastar de forma tão irresponsável o dinheiro público. Ele andava com uma caderneta onde ele anotava item por item que ele queria conversar com os ministros e os nomes que iam para aquela caderneta dele em questão de desafeto, de má gestão do dinheiro público, realmente tinham problemas com Dom Pedro II nesse quesito. E ele pontilhava suas benfeitorias para o Brasil, doando escolas, sempre fazendo questão de se desfazer de honrarias pessoais em prol de grandes construções do país, como a escola Dom Pedro II, que até hoje é um símbolo. E ele era muito austero. Ele dispensou, por exemplo, a guarda imperial que foi criada por seu pai como um gasto desnecessário. E a República, em todo seu vazio de significados, recria ela sob o nome de Dragões da Independência. Estou bem velho, mas ainda consigo sentir as areias da praia do Rio de Janeiro acariciando meus pés. Ainda consigo sentir a brisa das manhãs e o cheiro delicioso do café que só a minha antiga terra era capaz de gerar. Ao longo da minha vida, tive a oportunidade de viajar pelo mundo, conhecendo novas culturas e costumes. Precisei viajar pelos continentes para perceber que nenhum desses lugares que visitei era tão grandioso quanto o meu Brasil. Percebi que nenhum povo era tão guerreiro quanto o meu povo brasileiro. Percebi que nenhum outro reino, império ou nação tinha as riquezas que nós tínhamos. Sei que não consegui agradar a todos, mas lutei durante quase 60 anos com as armas que eu tinha. Tentei ser o imperador mais justo possível e tentei enfrentar os altos e baixos com muita sabedoria. Hoje, a única certeza que tenho é que se dependesse somente da minha pessoa, muita coisa teria mudado no Brasil bem mais rápido do que se esperava. Por que não resisti ao golpe de Estado? Você deve estar se perguntando. Bem, porque eu não queria ver mais sangue brasileiro sendo derramado por ambições políticas. Era preferível ter em minhas mãos a carta do meu exílio do que o sangue do meu povo. Confesso que perdi as contas de quantas vezes sonhei que estava retornando para minha pátria. Hoje, sinto que minha jornada aqui neste plano está bem próxima do fim. Quando a minha hora chegar, irei me curvar perante Deus, o Rei de todos os reis, e agradecê-lo do fundo do meu coração pela honra de ter nascido brasileiro. Depois de assumir o trono com 15 anos incompletos, ele passou a participar das reuniões do Conselho de Estado, a assistir a todas as atividades da nação, a viajar pelo Brasil. E é impressionante como um menino com 15 anos equilibrou o Brasil, reuniu o Brasil. O Brasil, exatamente, os regentes viram que o Brasil estava caindo em um certo caos. Havia, inclusive, o risco de secessões. Havia a Guerra dos Farrapos no Sul, havia as cabanagens, havia uma série de revoluções. Os regentes tiveram um bom senso entre o único meio evitar que o Brasil se divida é a antecipação da maioridade desse menino.
E a partir disso ele passou a viver o Brasil, suas contínuas viagens. Durante todo o período que ele governou, o Brasil praticamente não tinha censura, né? E aí entra aquela questão de que, em vista das outras tidas democracias, né, aqui da América, o Brasil era muito democrático. Muito se fala da Constituição de 1824, que dava superpoderes ao imperador por conta do poder moderador, mas se nós compararmos a Constituição de 1824 com as constituições, por exemplo, dos nossos vizinhos aqui da América do Sul, nós éramos os mais democráticos, né? Havia, sim, uma liberdade de fala, né? E quando, inclusive, muitos jornais da época satirizavam a figura do imperador, né? E ele simplesmente falava, deixe que a imprensa fale, deixe, é para isso que existe a liberdade, né? E o imperador Dom Pedro II vai ser o homem da liberdade de culto religioso, vai ser o homem da liberdade de imprensa, né? Vai ser o homem de acesso à informação. É um homem que quer que as pessoas se informem, né? Ele quer fazer do Brasil um país, de fato, democrático, né? É lógico que não se compara o período histórico. A democracia do período imperial, certamente, é um contexto diferente da nossa democracia do século XXI. Dom Pedro II, para mim, é o maior estadista que o país já teve. Nós vivemos, né, talvez sempre tenhamos vivido crises em relação à representatividade política. Sobretudo nos últimos 30 anos, aí, nós não temos assim, um estadista, então é até difícil nós sabermos para onde nós queremos ir se nós não temos ninguém para olhar, nós não temos uma tradição política brasileira, quer dizer, não temos assim. Nós desconhecemos a tradição política brasileira antes da redemocratização. Né? O que nós conhecemos de antes é a ditadura militar. Então, quer dizer, parecia que nós vivíamos na Era das Trevas, e aí, em 1988, veio a Era da Luz, e hoje é a democracia brasileira e tal. E aí tendem a buscar referências nesse tempo, que é um tempo presentíssimo, assim, né? Esses últimos 40 anos aí, da redemocratização. No entanto, nós ignoramos o período monárquico brasileiro. Também por conta da escravidão, então tem-se uma mania, como a gente já disse, de se depreciar o período monárquico brasileiro. Porque, apesar dos pesares, apesar da escravidão e de toda a dificuldade que havia no mundo, né, no século XIX, antes das grandes democracias começarem a aparecer, modernas, né, começarem a aparecer, então os historiadores contemporâneos e as pessoas têm dificuldade de enxergar o período monárquico dentro das suas características, as suas virtudes. Porque a República perdurou e nós estamos até hoje esperando que aconteça alguma coisa. E vamos ver o que vai acontecer, mas o Brasil hoje, nessa data, está com os três poderes absolutamente fora do contexto normal, a ponto do cidadão, que é um cidadão de bem, entender que ele tem o direito de fazer qualquer coisa errada, porque ele não tem nenhum exemplo. Nós nunca tivemos, após a queda do regime monárquico, um patriota como Dom Pedro II. E a vantagem do sistema monárquico também é essa, né? O monarca representa o povo. Ele a monarquia é a alma do povo. O que as pessoas não entendem é isso. Eles veem a monarquia como um sistema como outro qualquer. Mas há um caráter, digamos assim, até metafísico na monarquia, que é muito importante, né? É um símbolo não só de poder, mas de representação e de amor pela nação. É coisa que o político que vem de não sei aonde não tem. Nenhum presidente vai ter a representatividade para um país que um monarca tem, porque ele encampa um tipo de responsabilidade que as repúblicas não têm. República? Não.
Isso é fogo de palha. Minha opinião é mandar dissolver os batalhões. Fácil dizê-lo. Mas como dissolver corpos que estão em armas contra o senhor? É preciso constituir um novo governo, posto que o precedente é demissionário. Eu não aceito essa demissão. Os ministros são prisioneiros dos insurgidos. Como querer que continuem a governar? Como não? Ouro Preto virá falar. 3 dias é tempo demais nas circunstâncias atuais. Esperaremos. Dizem que o governo provisório já está constituído, composto por Deodoro, Bocaiúva e Benjamin Constant. De manhã o senhor vai ver as proclamações fixadas. O senhor, ao menos, convoque o Conselho de Estado para esclarecê-lo. Mais tarde. Permita-me, ao menos, dizer ao Oligário para convocar o Conselho de Estado. Mais tarde. Veremos isso mais tarde. Se nós pudéssemos reunir uma única palavra que aconteceu no dia 15 de novembro, foi uma quartelada. E é impressionante como tão poucos personagens tenham conseguido produzir uma mudança estrutural no governo do Brasil. Trago a Vossa Alteza. Trago a Vossa Excelência. Trago a Vossa Majestade uma mensagem do governo provisório. Foi um golpe de Estado de um pequeno número de conspiradores, Benjamin Constant, Floriano Peixoto, Major Solon, Rui Barbosa, o avô do Fernando Henrique, que estava nessa conspiração, que, num certo momento, havia um mal-estar, não com Dom Pedro II, mas com o barão, o Visconde de Ouro Preto, que era o presidente do Conselho de Ministros. E o golpe de 15 de novembro, no seu primeiro momento, não teve como objeto a República, mas a mudança do ministério. Tem, Vossa Majestade, uma mensagem para o governo provisório da República? Não. Por ora, não tenho. Então, Majestade, devo me retirar? Sim. Não. Aguarde na antecâmara. Então estamos sendo expulsos? Expulsos do Brasil? Mas isso não é possível, Majestade! Não devemos resistir a essa loucura de forma passiva? Temos que resistir! A situação é grave, mas pode e deve ser revertida. Mesmo que haja derramamento de sangue. Mas o que foi que fizemos? O que é que eles queriam que nós fizéssemos? Eu acredito que o principal motivo do golpe da República tenha sido que, com o crescimento da importância do Exército durante o conflito da Guerra do Paraguai, aquilo alimentou egos dentro das Forças Armadas. Apesar da Marinha ainda permanecer muito fiel ao Imperador e ainda eles contarem com uma guarda negra que apoiava a família após a abolição, o Exército em si estava consumindo muito do orçamento de Estado. Isso tem uma grande qualidade de Pedro II, era essa austeridade dele. Isso em nada tem a ver com o povo brasileiro. Isso é apenas política. É a política brasileira. Ele, então, entra em choque com esse exército, com o ego inflado, não permitindo redução de soldos ou mesmo mudanças para a zona de fronteira. Imagina o que era uma zona de fronteira no século XIX com a Bolívia ou com o Peru, onde essas forças armadas teriam que estar. E para permanecerem na corte, para permanecerem com privilégios,
para permanecerem alheios a essa austeridade, a austeridade do imperador, eles entraram em conflito antes com o seu ministro Ouro Preto, ao qual eles destituíram enquanto ele estava em Petrópolis, e no momento que ele desce, covardemente, dá um golpe na família inteira. Não teve muito sentido essa proclamação que os militares fizeram, no momento em que não tinha nada a ver, houve apenas e tão somente a questão do governo na época, que por algumas razões não estavam contentes com o que ocorria, mas havia por trás de tudo isso, na realidade, da deposição de Dom Pedro II, uma luta, uma disputa do ponto de vista da escravidão. Por quê? Porque a escravidão, os negros, basicamente, eles não tinham, assim, uma condição de viver com dignidade. Deodoro Conceição ao Campo de Santana, ele não bradou viva a República, mas sim viva o imperador. Depois recolheu, ele estava doente, e foram lhe dizer que o imperador havia convidado para substituir o Visconde de Ouro Preto na presente Conselho de Ministros a um político gaúcho chamado Silveira Martins. E que não era verdade. Dom Pedro II queria o conselheiro Saraiva como chefe de gabinete. Mas quando disseram ser Silveira Martins, Deodoro tem um sobressalto, este não. E aí lhe deram um decreto de proclamação da República, que dizia estar provisoriamente proclamada a República. E no artigo 7º previa um plebiscito. Por que que esse não? Porque Deodoro, quando fora comandante da Praça de Porto Alegre, havia disputado com Silveira Martins os amores da filha do Barão Triunfo, Adelaide, e havia perdido. Ele tinha um ódio de morte contra Silveira Martins. Quer dizer, a gota d'água da República foi a disputa de dois homens com uma mulher. A República foi um improviso, uma coisa que parece que permanece até os dias atuais. Uma coisa improvisada, mambembe, com uma série de episódios que nós podemos colocar como estapafúrdios. E o Brasil assim bestificado, segundo a expressão de Aristides Lobo, que foi o ministro do interior do primeiro governo de Deodoro, assim bestificado por causa da República, tinha apoio 95% da população. E desde então, instaurou-se no nosso país uma república, a República dos Coronéis, onde o voto não tinha um efetivo exercício da democracia, que aliás era uma participação muito maior durante o Império e se tornou mais restrita durante o período republicano. Inclusive com a disposição, o voto sendo aberto, capangas armados ao lado dessas urnas, e poderia desde uma ameaça física, né, um leve espancamento, até a efetivação de um assassinato contra pessoas que ousassem desafiar o domínio dos coronéis. Logo que proclamaram, nós tínhamos ainda o conceito da monarquia, ou seja, aqueles que foram formados dentro da monarquia continuaram no governo, mesmo na República, e eram homens íntegros, tínhamos vários, eles só se equivocaram um pouquinho até pela influência que teve os Estados Unidos já na época. Existe do começo na Torre do Tombo que fala. O Benjamin Franklin, por exemplo, ele fazia um trabalho aqui na época do Tiradentes ainda, fazendo com que as coisas pudessem acelerar a proclamação da República. E foi o que aconteceu. Na minha opinião, foi um retrocesso tremendo a um país que era a quarta maior economia do mundo, a segunda maior frota naval mercante do mundo, que tinha cabos telegráficos estendidos até a Europa. Isto para a época era a tecnologia maior que se tinha, que tinha o seu imperador uma figura de respeito e credibilidade em todas as nações do mundo, e que tinha um modelo familiar que dava estabilidade moral, social e, por que não dizer, econômica ao país. Como eu disse, a quarta economia do mundo. Então, há um retrocesso. Nós podemos pegar a dívida externa do Brasil no primeiro ano do advento republicano.
ela triplica. Então, se em um ano os republicanos conseguiram triplicar a dívida pública, só por aí nós já temos que isto é um retrocesso tremendo. Ele deu um último exemplo de honestidade. Que Deodoro, que não era republicano, e está aí, no Arquivo Nacional, uma carta dele ao seu sobrinho, Clodoaldo da Fonseca, ele disse textualmente: meu sobrinho, não te metas em coisa republicana, no Brasil, república e desgraça completa são a mesma coisa. Mas Deodoro, sabendo que o imperador, durante seus 49 anos, nunca havia tido a preocupação de acumular nenhum pecúlio, saía praticamente com a roupa do corpo, o exílio, mandou um emissário lhe oferecendo uma dotação de 5 mil contos de réis para ter um exílio dourado. Era muito dinheiro. Se 1 mil réis era 0,9 gramas de ouro, 5 mil contos seria o equivalente a 4.500 quilos de ouro. É uma belíssima fortuna. O imperador perguntou ao emissário Deodoro de onde vem esse dinheiro. Lhe foi respondido: do Tesouro Nacional. Por ordem de quem? Do Marechal Deodoro. Isso foi votado pelo Parlamento? Não. Moro no Marechal Deodoro. Então não posso citar. Que nenhum brasileiro tem o direito de tocar em um vintém do Tesouro Nacional sem autorização do Parlamento. Um pouco diferente hoje em dia. Pedro II era a personificação da resiliência. Ele lidou daquilo de forma muito sóbria. Ele parecia ter uma consciência quase que plena do que estava acontecendo naquele momento. A Teresa Cristina se sente profundamente triste e a princesa Isabel fica nervosa. Ela pede para se encontrar com os ministros dela, os conselheiros de Estado. Ela realmente quer dar uma solução para aquele momento decisivo para a família imperial. Mas é uma hora tensa, eles permanecem reclusos até serem deportados no meio da noite. Poucos dias depois de chegar a Lisboa, a Portugal, a nossa imperatriz faleceu num hotel na cidade do Porto. Dom Pedro II não tinha dinheiro para pagar a Zezé, que é sua esposa. Foi um português rico do Porto que pagou a Zezé, que é a nossa imperatriz. Eu acredito que é uma característica, desde Dom Pedro II, do não conflito. E talvez esta característica do não conflito, do não derramamento de sangue, como dizem alguns historiadores, nos custou mais caro do que se tivessem algumas vidas ali, infelizmente, ceifadas. Se fosse a escolha de Dom Pedro II resistir, como algumas famílias de Minas manifestaram apoio ao Dom Pedro II, ao Conde D, e aliás, o Conde D, o seu genro, queria resistir. Dom Pedro II foi contrário a isso. Eu acredito que ele não tinha, talvez em razão da guerra do Paraguai, isto é um pensamento meu, de ter visto tantas mortes, o que aconteceu no Paraguai, ele tenha ficado já com a idade avançada, um pouco mais cauteloso e, por que não dizer, sentimental. Então, preferiu ele receber aquela sanção do que ver mais um derramamento de sangue, como ele mesmo teria ido à Guerra do Paraguai, ele foi à Guerra do Paraguai e deve ter visto enormes atrocidades. Isso eu acredito que deve ter marcado o nosso imperador. Ele pega um país fragmentado, política e economicamente, desintegrado, porque várias das províncias tinham uma conexão direta com a metrópole, né, até o momento da independência. E no momento que ele sofre o triste golpe da República, ele deixa um país integrado, unificado por causa de um inimigo em comum, que foi o Solano Lopes e a Guerra do Paraguai, suas graves ofensas ao nosso país. E ele também, nós podemos dizer, que economicamente deixa um país estável, com instituições que perduram até os dias de hoje. Tanto a Caixa Econômica criada por ele, em benefício dos escravos, para conseguirem se alforrear, e isso foi um grande problema que Pedro II também teve, de ser uma, ele e sua família serem um país de abolicionistas e um país escravocrata? Então, antes da proclamação, o Brasil era um, óbvio, e depois virou outro, mas demorou um pouquinho do ponto de vista político.
E por que isso? Mesmo com as contendas que haviam nos bastidores e nas capitais do Brasil, o Monumento Nordeste, né, onde Antônio Conselheiro já percebeu que havia uma situação que a República começou a fazer algumas tomadas de posições que não agradavam o povo, né? Começaram a confiscar, entre aspas, o que as pessoas tinham. E a justificativa é que agora você é um cidadão republicano. Ora, cidadão republicano, você vai me levar meus bois e minhas vacas porque a República precisa. Não era assim. Então, foi complicado. De início já, a inflação já disparou. Quando o Dom Pedro II tinha lá um tempo enorme, tempão, que ele manteve. Ele era, por exemplo, árbitro de ações internacionais, disputas entre França e Inglaterra, que sempre tiveram contendas, e eles confiavam na arbitragem do nosso imperador como uma pessoa que podia resolver os problemas e aceitariam os resultados, como foi feito. A integridade era outra, né? Ele mesmo, em determinados momentos, ele viajava, levava gente, e ele tinha direito, como tem qualquer presidente hoje, e como o rei, o imperador, a um soldo, um salário. Ele juntava isso, e quando ele viajava, ele usava esse dinheiro e fazia com que as pessoas que o acompanhassem pagassem suas despesas ou ele ajudava de alguma maneira. De sorte que era muito diferente a postura, né? A República, a partir do instante que o golpe da República é feito, uma das premissas era que eles convocassem um plebiscito. Tal consulta só ocorre 103 ou 104 anos, 104 anos depois do plebiscito de 1993. Tanto aquelas pessoas que conheceram Dom Pedro II, a Princesa Isabel, os netos de Dom Pedro II, essas pessoas faleceram. Quando aconteceu de fazer um plebiscito em 93, que todo mundo estranhou, ninguém sabe até hoje por que aconteceu isso. E aí se resolveu fazer a consulta popular, prometido no artigo 7º do Decreto Número 1 da República. Para que o povo escolhesse qual regime deveria ser seguido, o republicano ou o imperial. Mas nós não tínhamos nada, nós não tínhamos quadros, não tínhamos dinheiro, não tínhamos estrutura. Quando se fala no período monárquico brasileiro, sempre a ênfase é na escravidão, né? E como se a monarquia brasileira, sobretudo o Segundo Império, que foi talvez o mais importante, assim, contribuiu para a escravidão ou para a não abolição, né? E coloca o republicanismo como um fenômeno bom, benéfico para o país, mesmo sabendo que, ou não sabendo, que o próprio Dom Pedro II, como eu disse, apoiava a República. Ele só não queria que a coisa fosse feita, né, num solavanco, como foi, que traria muito prejuízo ao país, como trouxe, né? Então ele queria que a República fosse instaurada porque ele sabia que as maiores democracias do mundo já eram republicanas, né? Então ele sabia que isso ia acontecer mais hora menos hora. Ele não era um anti-republicano, muito pelo contrário. Eu acredito que a história do nosso país, esse complexo de vira-latas, essa forma desdenhosa pela qual nós olhamos para as nossas autoridades, provém muito da ausência de caráter e da ausência de pensamento estrutural no país por parte do governo republicano, que basta explicar para eles de forma objetiva os méritos e as vitórias do segundo reinado, ou mesmo do primeiro reinado de Dom Pedro I, ou até mesmo aqueles que eles gostam de dizer que Dom João VI era apenas um gordo, corno, comedor de coxinhas, que era um bobalhão que fugiu de Portugal às pressas, é um homem que conseguiu conquistar a Guiana Francesa e o Uruguai. Nós poderíamos dizer que o nosso reinado ia então do Caribe até o Prata, e não só do Apoque ao Chuí. Dom Pedro I, as pessoas o conhecem por ser amante de várias mulheres, mas guardava tantas virtudes como pai, como governante, que foi inclusive convidado para ser rei da Grécia. Mas é um fato que as pessoas desconhecem e se focam apenas na sua vida íntima e pessoal. Dom Pedro II, que foi um erudito, é taxado por parte da nossa historiografia como caipirão. De Deus é brasileiro. E de fato, para Deus, nosso Senhor tem uma especial predileção na nossa pátria.
e a alma do brasileiro é monárquica. Falar de Dom Pedro II, né, na verdade, é falar de um líder que governou o Brasil por muitos anos e que tem uma relevância ímpar na história brasileira. Pois ao longo do reinado de Dom Pedro II, o Brasil passou pelas maiores transformações. Nós tivemos grandes avanços no campo da ciência, da tecnologia. Ele é muito estudioso, ele é muito intelectual, mas com muito senso prático, porque ele soube equilibrar o parlamentarismo de uma forma genial. Todos os historiadores comentam isso. Entre o Partido Liberal e o Partido Conservador. E nas correntes internas, nas disputas dentro dos partidos, ele soube equilibrar isso, a política de uma forma admirável. Ele, como todo chefe de Estado, exercia um cargo público e o dinheiro que ele recebia era destinado a ele. Mas ele ficava com muito pouco desse dinheiro. Economicamente, o Brasil tinha uma moeda das mais estáveis do mundo. Basta considerar que o padrão da nossa moeda foi estabelecido com relação à libra esterlina em 1841. Eram 27 pence por mil réis. No dia 15 de novembro de 1889, último dia do Império, nossa moeda valia 27 pence e 3 quartos. Isto é, a libra esterlina havia caído um pouco, a nossa moeda se manteve. A mesma quantidade de ouro, a mesma quantidade de prata nas moedas. Diz que o espelho de um regime é a sua moeda. Esse é o espelho da economia brasileira. As viagens pessoais dele, mesmo pelo interior do país ou para o exterior, eram financiadas por empréstimos pessoais que ele fazia junto a outros nobres da corte. E ele sempre fazia questão de pagar, uma a uma. Ele dizia que sempre seu orçamento estava destinado a qualquer tipo de sindicância possível, que ele sempre estava limpo em relação a isso. Aliás, num país que é conhecido por ser perdulário, Dom Pedro II talvez seja a personificação de um homem comedido. A escala salarial é de 1 para 12. Compare com os dias de hoje. A situação era bem diferente. Mas nisso o Brasil teve um progresso extraordinário. O Brasil foi o segundo país do mundo a ter uma rede telefônica, o segundo maior país do mundo a ter o selo postal, o primeiro cabo submarino que ligava a América Latina à Europa era nosso. E assim por diante, em vários pontos, nós tínhamos as maiores redes, malhas ferroviárias do mundo. Nós tínhamos a segunda marinha do mundo. Justamente por essa predileção dele pelas ciências, né, o Brasil vai ter estradas de ferro, o início de uma industrialização, né, a preocupação da mão de obra assalariada, né, lembrando muitas vezes que isso ia na contramão da economia da época, que dependia muito da mão de obra e do trabalho escravo. O imperador do Brasil, Dom Pedro II, deixou o Rio de Janeiro no dia 26 de março no vapor inglês Helvétius, vapor de carreira. Deve chegar provavelmente em Nova York no dia 20 de abril. Ele está acompanhado pela Imperatriz Teresa, Dona Teresa Cristina. Junto, a sua comitiva consiste do Visconde Bom Retiro, o Almirante de la Mar, 2, o Senhor Macedo, 3, e uma dama companhia da Imperatriz, 4. Um pouquinho diferente da República, né? 4 pessoas.
Uma das frases mais emblemáticas do diário dele é que gasto inútil é furto à nação. E ele sempre fez questão de se pautar pela excelência no cuidado do seu país. Ele, percorrendo lugares afastados, como o Parque Nacional do Caraça, ele fez questão, com o dinheiro do próprio bolso, de patrocinar o vitral principal que até hoje ornamenta a igreja neogótica que está no Parque Nacional do Caraça. E há várias cidades do interior de São Paulo, de Minas ou do Nordeste, onde ele pontilhou benfeitorias com dinheiro tirado do próprio bolso. Durante o segundo reinado, de 1840 a 1889, foram 49 anos de estabilidade política. Nenhuma ocasião houve golpe de Estado, estado de sítio, nem durante a Guerra do Paraguai, qualquer tipo de censura à imprensa. Nunca. Dom Pedro II, quando ascende ao trono brasileiro, né, ele tem uma missão muito grande de reequilibrar e reestruturar o Brasil. A Maria Graham, que é uma viajante que vem ao Brasil, inclusive teve uma amizade com a Imperatriz Leopoldina, ela dizia que Dom Pedro I era um homem muito simples, que ele poderia, por exemplo, durante as viagens dele, sobre uma porta de madeira dura, adormecer e no outro dia cumprimentar a todos, montar sua mula e continuar a viagem. Eu acho que essa simplicidade vem bastante de Dom Pedro I e que a formalidade que ele seguia na ritualística, apesar de achar uma maçada, vinha da mãe, a Imperatriz Leopoldina. E todo esse seu desejo pelo conhecimento, sempre ávido por aprender as coisas, seja em feiras científicas ou através dos livros dos autores que ele tanto gostava. Eu vejo muito da Leopoldina no Dom Pedro II. A questão da sede de conhecimento, né? A questão do estudo das ciências naturais. Né? Ele cria um museu com as peças que eram da mãe e esse museu vai se desenvolvendo, ele vai acrescentando peças. Então eu vejo no filho mais da mãe. Mas ela é uma mulher que traz para nós que gostamos de história, realmente uma história feita de carne, osso, sangue, lágrimas. É uma figura muito humana, uma mãe muito dedicada e, sobretudo, uma mulher de um sofrimento, quer dizer, ela é vítima desse patriarcalismo e desse autoritarismo que nós temos até hoje no Brasil. Dom Pedro I, ele era um homem extraordinário, né? Que em pouco tempo de vida ele consegue deixar uma constituição liberal dos dois lados do Atlântico e filhos herdeiros nos dois reinos dos dois lados do Atlântico. Um no continente europeu, a Maria da Glória, e Dom Pedro II aqui. Foi muito triste, né, essas crianças deixadas aqui no Brasil, mas eles eram a continuidade do Império Brasileiro. Então, Dom Pedro II era o próximo imperador. E Dom Pedro, inclusive, pensou muito se ele levava ou não os irmãos, né, as irmãs, na verdade eram irmãs, era a Januária, que era mais velha, que era estepe dele, se ele morresse, a Francisca, e a Paula. A Paula era mais velha que a Francisca. A Paula faleceu com 10 anos, ela tinha saúde Nossa. Muito frágil, ela faleceu pequena. Deve ter sido uma tristeza infinita essas crianças sozinhas no Brasil, né? Você imagina, a mãe tinha morrido em 26. A Amélia chegou em 29, foi embora em 31. O pai morreu em 34. Eles ficaram realmente órfãos aqui no Brasil, sozinhos. Aí a Paula morreu ainda em 33. Então foi uma série de mortes para essas crianças sozinhas que deve ter sido muito triste. No fim ficou a Januária, a Francisca e o Pedro. Porque eles foram educados juntos, na Quinta Boa Vista, durante sobretudo no período em que eles ficaram, porque Dom Pedro I voltou para Portugal em 1831, e eles ficaram com seus tutores. Aí a Januária casou com o Conde Jacques, ela foi morar na Inglaterra. A Francisca casou, foi morar na França. Dom Pedro II ficou aqui com a Teresa Cristina, também muito sozinho, né? Então deve ser uma corte muito triste, assim. Mas a Amélia manteve contato com todos esses filhos a vida toda e com a Duquesa de Goiás. E ela realmente veio imbuída desse sentimento de ser mãe das crianças e foi realmente a vida toda. Eles chamavam ela de mamãe, ela considerava eles como filhos, considerava os filhos deles como netos. Realmente ela adotou essa família como dela. Então eles mantiveram contato, sim,
dentro do possível na época, né? Dom Pedro II, imperador do Brasil, que governou quase 50 anos aqui em nosso país, 48 anos de governo, foi o imperador menino que subiu ao trono brasileiro aos 14 anos de idade, quando foi feita a sua maioridade, para que a princesa Dona Januária não assumisse o trono, sendo que havia um movimento para que Dona Januária assumisse essa regência, né? Mas Dom Pedro foi feita a maioridade, Dom Pedro II assume e passa a ser o governo mais longo da história brasileira, né? Eu acho que de todos os tempos. Então, a Amélia de Luxemburgo, ela se compadece daquele menino tão novo, já imperador com um peso tão grande nas costas. E ela faz um apelo às mães brasileiras que cuidem do órfão da nação, que consigam trazer para ele uma espécie de acalento maternal. E ela o faz com ele através das cartas que atravessam o Atlântico de um lado para o outro, sempre se mostrando uma interlocutora preciosa, desde assuntos de Estado até na própria vida íntima do imperador. Meu filho do coração e meu imperador, adeus, menino querido, delícias de minha alma, alegria de meus olhos, filho que meu coração tinha adotado, adeus para sempre. Quanto és formoso neste teu repouso, meus olhos chorosos não se puderam furtar de te contemplar. A majestade de uma coroa, a debilidade da infância, a inocência dos anjos cinge tua fronte de um resplendor misterioso que fascina. Mas tu, anjo de inocência e de formosura, não me pertences senão pelo amor que dediquei a teu augusto pai. Apenas sou tua madrasta, embora te queira como se fosse sangue do meu sangue. Um dever sagrado me obriga a acompanhar o ex-imperador no seu exílio, através dos mares e em terras estranhas. Adeus, pois, para sempre. Mães brasileiras, vós que sois meigas e carinhosas para com vossos filhinhos, suprimem as vezes, adotai o órfão coroado, dai-lhe todas vós um lugar na vossa família e no vosso coração. Mães brasileiras, eu vos confio esse preciosíssimo penhor da felicidade de vosso país e de vosso povo, ele tão belo e puro como o primogênito de Eva no paraíso. Eu vos entrego. Agora sinto as minhas lágrimas correrem com menor amargura. Dorme, criança querida, enquanto nós, teu pai e tua mãe de adoção, partimos para o exílio sem esperança de nunca mais te vermos, senão em sonhos. Brasileiros, eu vos conjuro que não acordeis antes que me retire. Adeus, órfão imperador, vítima de tua grandeza antes que a saibas conhecer. Adeus. Então, nós estamos falando de Dom Pedro I, vai a Portugal e deixa então o seu filho Dom Pedro II, em 1831. Dom Pedro II tinha 5 anos. Bom, acredito que era uma criança que recebeu uma carta de um pai, né, uma carta extensa, que dizia que esperava que ele tivesse sucesso, prosperidade e que soubesse bem gerir as coisas públicas, porque as coisas não lhe pertenciam. E eu acho que este filho, esta criança de 5 anos, soube ouvir e guardar os ruídos daquela carta, bem como teve uma bela assessoria de José Bonifácio, que foi o seu tutor, e assim foi deixado por vontade do seu pai, e tentou ser o melhor governante que o seu pai pudesse esperar e se orgulhar. Deixar filhos, pátria e amigos
não pode haver maior sacrifício. Mas levar a honra ilibada, não pode haver maior glória. Lembre-se sempre de seu pai. Ame a sua e a minha pátria. Siga os conselhos que lhe derem aqueles que cuidarem da sua educação. E conte que o mundo há de admirar, e que me hei de encher de ufania por ter um filho digno da pátria. Eu me retiro para a Europa. Assim é necessário para que o Brasil sossegue, e que Deus permita e possa para o futuro chegar àquele grau de prosperidade de que é capaz. Adeus, meu amado filho. Receba a bênção de seu pai que se retira saudoso e sem mais esperanças de o ver. Dom Pedro de Alcântara, 12 de abril de 1831. Dom Pedro II, ele tinha muito da mãe, apesar de não ter conhecido Dona Leopoldina, porque quando ela falece, ele tinha 1 ano de idade. Então, esse bebê vai crescer junto a preceptores, a José Bonifácio de Andrade Silva, a Dona Mariana de Verna Magalhães, que foi sua tutora também, e ao Rafael, um escravo, que era de confiança de Dom Pedro I, que cuidou do menino até o menino ficar grande, ficar um homem feito. O próprio pai, antes de abdicar o trono e voltar para Portugal, deixa como tutor do Dom Pedro II o Rafael, que era um negro, né, que lutou na Guerra da Cisplatina, e o Dom Pedro I conhece e o traz do Rio Grande do Sul, onde ele morava, para ser o tutor, o primeiro tutor, assim, né, do seu filho Dom Pedro II. Apesar das pessoas desconfiarem que a vida de um imperador seja um mar de rosas, Dom Pedro II, ele se tornou órfão de mãe com apenas 1 ano, órfão de pai pouco tempo depois disso, decepcionou-se amorosamente no casamento e já teve que enfrentar um país dividido politicamente por inúmeras rebeliões locais que foram administrados por seus regentes durante o período regencial. E assim que ele assume no que foi chamado de golpe da maioridade, ele enfrenta ainda uma situação muito instável. Eu acho que Dom Pedro II fez um trabalho para mostrar para o pai que o sacrifício do pai de ter deixado o seu filho de 5 anos aqui, nesta terra que ele tanto amava, valeu a pena. Eu acho que Dom Pedro II se esforçou ao máximo para fazer jus à vontade e à confiança que seu pai lhe depositava ainda quando criança. O Museu de Petrópolis, ele tem um acervo bem rico dos cadernos e da rotina de estudos de Dom Pedro II. E é muito interessante que, apesar dele ter as aulas com os tutores, todas as vezes que ele foi flagrado fazendo algo que fugia à rotina dele, era lendo à noite sob a luz de uma lamparina. Ele buscava, ele se refugiava na leitura e seu principal passatempo era esse. Daí vem a imagem, talvez, dele ainda potencializada pelo tamanho da barba, essa imagem que os brasileiros têm dele de sábio. Mas certamente ele era um erudito, muito lido, e esse foi o principal refúgio dele em toda a sua vida, a leitura. Tragédia e resiliência resumem a vida de Dom Pedro II. Órfão de mãe com 1 ano de idade, órfão de pai com 14 anos, assumindo um reino em fragmentos. Ele havia perdido 2 filhos homens, que Dom Pedro Afonso e Dom Afonso, que haviam falecido criança. E ele tinha uma das suas preocupações, era exatamente a educação de suas 2 filhas, sobretudo a mais velha, que ele queria prepará-la para ser chefe de Estado. Ele teria sido uma grande chefe de Estado. Aliás, assumiu por 3 vezes a chefia de Estado. Dom Pedro II, ele teve um papel fundamental na erudição das 2 filhas. E o papel da Imperatriz Teresa é muito mais a parte religiosa. Ela, como boa italiana, transmitiu o cristianismo, o catolicismo dela aos filhos e inclusive em vários embates entre a princesa Isabel, que era ultramontana, entrando em debate contra o pai, que tinha uma postura mais liberal e mais racional
ante a autoridade eclesiástica. Mas era uma educação muito presente, inclusive ela, a Teresa Cristina gostava muito de cozinhar, ela e a princesa Isabel partilhavam muitas receitas, cozinhavam para o pai, era uma família realmente harmônica no sentido de vida íntima. E as meninas tinham que estudar, tinham o seu tempo de lazer, mas tinham uma vida muito, muito, muito firme. Deu na personalidade extraordinária da princesa Isabel. E Dom Pedro II sempre se preocupou em ensinar a princesa Isabel, sobretudo quando já se vislumbrava um terceiro reinado, na forma como ela deveria gerir o país. No ponto que ela aponta os cidadãos e diz: papai, todos eles são nossos cidadãos, não, minha filha, você que será a imperatriz deles. Você pertence a eles. Ele preparou a princesa Isabel durante toda a sua vida para vir a ser imperatriz. Existe, inclusive, um texto muito bonito, que dá os conselhos dados à princesa Isabel por causa de uma das suas viagens, quando ela havia assumido a regência. Ela assumiu a regência 3 vezes. E esses conselhos são muito bonitos. Um dos pontos que ela insiste é que não se tem o direito de aumentar um imposto antes de fazer todas as economias possíveis para não sobrecarregar o povo. Isso é uma boa lição para os chefes de Estado atuais. Leopoldina é a segunda filha de Dom Pedro II, a primeira princesa Isabel, que todo mundo conhece. A Leopoldina é pouquíssimo conhecida, porque ela se casa meses depois da princesa Isabel, se casa com uma das famílias, o marido dela é representante de uma das famílias mais importantes da Europa, que são os Saxe-Coburgo. Só para dar uma ideia, o tio do Augusto de Saxe-Coburgo, que vai se casar com Leopoldina, é o marido da rainha Vitória, né, da Inglaterra. Então é uma figura que deu os maiores garanhões da Europa. Todas as grandes princesas, os grandes reinos foram casados com Saxe-Coburgo. E aos 24 anos, essa jovem é acometida de tifo. Eu lembro que a falta de higiene da água nessa época matou milhares de pessoas e ela, muito jovem, desaparece, quer dizer, a coisa... Eles têm dificuldade de ver nessa mulher tão viçosa, tão robusta, mãe de 4 meninos, todos muito fortes, muito bonitos, de olhos azuis, louros, muito austríacos, né? Muito com a cara depois do Dom Pedro II, o filho mais velho dela, aliás, Pedro Augusto, é a cara do Dom Pedro II. É difícil de identificar nessa jovem tão robusta, tão boa mãe, tão forte, tão alegre, a famosa rosa tífica, que são aquelas manchas vermelhas enormes que aparecem no corpo e que denunciam a presença do tifo, né? O tifo que é transmitido pela água, a água que se bebia. E ela morre muito rapidamente. Nessa época, a princesa Isabel, inclusive, está de passagem pela Europa numa viagem com o marido e eles ficam absolutamente desesperados. A princesa Isabel diz que não tem coragem de ver a irmã morrer. E talvez uma das descrições mais poéticas, mais dramáticas que nós tenhamos dessa perda, tenha sido feita justamente por aquela que foi a preceptora de ambas, da princesa Isabel e da Leopoldina, a nossa querida Condessa de Barral, uma mulher notável, uma baiana com um pé entre o Brasil e a Europa, viveu na corte de Felipe de Orleans anos e anos, foi a dama de companhia da princesa Francisca de Joinville, e a Condessa de Barral tem uma descrição dramática e muito poética do fim dessa criatura cheia de vida, maravilhosa, e cujos filhos, o Pedro Augusto e o Agostinho, serão trazidos por Dom Pedro II depois de uma viagem que ele faz à Europa para o Brasil, porque Dom Pedro II tinha vontade de fazer desse filho da Leopoldina, o Pedro Augusto mais velho, o futuro imperador do Brasil. Tanto é que depois, mais tarde, na época do golpe republicano, ele também está tramando um golpe contra o avô e contra a tia, mas nesse momento também ele começa a sofrer os primeiros sintomas de psicose maníaco-depressiva, se apresentam e eles, no momento do exílio, voltam para a Europa e o Pedro Augusto acaba internado num manicômio onde ele vai passar o resto dos seus dias. Acaba que então essa é a segunda Leopoldina que Dom Pedro II perde em sua vida. Ele acaba prolongando, por tempo demais, a sua viagem na Europa, ao ponto de incomodar a corte do Rio de Janeiro, que permaneceu inconstante devido ao afastamento de Pedro II
da capital do Império. E o comando da princesa Isabel não estava preparado para ficar tanto tempo com o afastamento do pai. Mas aquilo abalou profundamente ao ponto dele estender então suas férias, indo de encontro à rigidez germânica que ele também tinha. Então, a segunda Leopoldina, a segunda filha de Dom Pedro II, uma imagem cheia de vida, uma mulher alegre, feliz, bem casada, deliciosa, deliciosa de ver nas fotografias, sempre sorridente, moleca, divertida, divertida nas cartas, sempre irônica também em relação à família, foi essa linda princesa que nós acabamos perdendo. O casamento de Dom Pedro II, ele foi antecedido por um casamento por procuração. E antes que ele conseguisse uma noiva na Europa, coisa que foi bem complicada após o falecimento da mãe dele, da Imperatriz Leopoldina, foi enviado a ele um quadro da Teresa das Duas Sicílias, no qual ela trazia o Vesúvio explodindo ao fundo. Um quadro com uma aparência, com seus cabelos sedosos, em tom castanho, um nariz adunco, muito bem desenhado. E ele relata no diário quanto ele se empolgou com a aparência dela, inclusive levando o retrato aos quartos das irmãs. Ele tinha uma rotina de estudo muito severa, então eu imagino que para um adolescente, um imperador dos trópicos, o único que já existiu, ele tenha se sentido bem empolgado com a nova noiva, que foi dado para ele como uma mulher muito instruída, muito culta e extremamente bela a julgar pelo retrato. Os casamentos eram acordos entre as nações. Dom Pedro II não foi diferente dos outros monarcas que lhe antecederam. Então ele não podia escolher. O amor não era um privilégio dos reinantes. O amor era um privilégio dado aos plebeus. E, natural, estavam ali para cumprir um protocolo. Bom, infelizmente, quando ela finalmente aporta no Rio de Janeiro, ele vai até a borda do navio para conhecer a esposa. Dom Pedro II muito alto, ela bem baixinha, e esse talvez não tenha sido o único problema dela, que ela também manca por um acidente, ela era coxa, e quando eles finalmente se encontram, ele chora nos ombros da dama, né, com a decepção física em contraste com o retrato enviado antes. Mas, como Dona Teresa Cristina, que era Bourbon, Parma, Edu e Sicília, também vinha de uma família principesca, uma casa reinante italiana, foi educada para cumprir este acordo. Eu acredito que eles acabaram por se resolver com a maturidade. Ele efetivou, obviamente, o casamento, e acredito que ao longo da relação eles conseguiram travar uma espécie de amizade e relação de respeito muito bem construída, ao ponto dela se tornar uma das melhores companheiras dele no sentido de viagens oficiais, de suportar toda aquela rotina, e uma boa mãe também, uma mãe extraordinária. No diário dele de fim de vida, né, ele relata que quando ela faleceu ele tinha perdido uma santa. Acredito que ela ficou com o papel de lar, de mãe, da educação religiosa das princesas e realmente uma posição firme ao lado dele enquanto chefe de Estado. A imperatriz, Dona Teresa Cristina, era muito bondosa, boa dona de casa. Assim como o imperador soube encarnar o ideal de chefe de Estado que os brasileiros tinham, ela soube encarnar o papel da boa mãe. Uma das partes da intimidade da família imperial que eu mais gosto é a troca de receitas dela com a princesa Isabel. Acho que a iguaria mais apreciada pelo Pedro II era o sorvete de pitanga, né, uma fruta genuinamente brasileira, e elas sempre trocavam receitas uma com a outra. E os seus filhos, que eram três, Dom Pedro Alcântara, Dom Luiz e Dom Antônio, meu avô, Dom Luiz, é um deles, como toda criança, gostavam da coxa da galinha.
A imperatriz Teresa Cristina, ela realmente tinha essa virtude do silêncio e da discrição. Mas como avó, ela tinha um grave problema. Ela tinha 3 netos e cada galinha tinha apenas 2 coxas. Uma vez, ela fez o almoço, o mais velho, Dom Pedro Alcântara, chegou atrasado. E os 2 outros comeram a coxinha que estava reservada para ele. E uma discussão entre eles, começa a brigar. E a imperatriz disse aos netos, não briguem, não se preocupem. Eu vou preparar uma coxinha especial para você, Pedro. Foi na cozinha, pegou um ossinho de galinha, pôs aquela massa, fez um pouco de farinha, cozinhou. E estava lá a coxinha dele. Bom, os outros gostaram dele, os outros ficaram com inveja. Aí, bom, na próxima vez, ela fez coxinha para os 3. Ela, então, como boa italiana, encara a cozinha como uma coisa natural e o seu amor pelos netos, ela cria a coxinha, que é tão comum a todos os brasileiros, e ela nos premia. O segundo reinado, então, muito além da estabilidade política e do crescimento econômico, uma iguaria gastronômica que está no gosto de todos os brasileiros. Eu creio que o que traz realmente paz e unificação para o segundo reinado seja a austeridade econômica do café, que realmente, quando implantada, trouxe uma espécie de pacificação econômica para o império, e a Guerra do Paraguai, que traz um inimigo comum à tona, que é o que unifica o nosso território nacional em torno de um objetivo em comum. Na Guerra do Paraguai, o Brasil havia sido invadido. Fala-se muito de genocídio na Guerra do Paraguai. De fato, houve, da parte dos paraguaios contra os brasileiros. Os paraguaios invadiram todo o Pantanal, depois desceram para o sul, invadiram para o Rio Grande do Sul. E ele, com a consciência que devia ao campo, à frente de batalha, para defender seu povo, várias vezes pediu ao parlamento autorização, de uma vez, duas vezes, a terceira vez, ou me autorizam, aí é frente de batalha, eu abdico e vou como voluntário da pátria. As origens da cidade de Petrópolis praticamente foram predestinadas para o que aconteceria durante o período do governo de Dom Pedro II. Tudo começa ainda na região onde habitavam os índios coroados, né, ou então sertão dos coroados. Né. Ao longo do século XVIII, por aqui passavam muitas tropas com destino às Minas Gerais. A partir de 1822, o imperador Dom Pedro I se encanta com a região. Né? Dentro das suas muitas idas e vindas, ele se encanta com a região, com o clima, e ele se hospedava na então antiga fazenda do Padre Correia. Com o passar do tempo, ele acaba adquirindo uma outra fazenda que havia aqui em Petrópolis, chamada a Fazenda do Córrego Seco. E ali, então, teve origem o que viria a ser o museu, né, na época, o Palácio Imperial, o Palácio da Concórdia. Esse palácio foi projetado a partir de um decreto criado pelo próprio imperador Dom Pedro II em 1843, onde tem início, então, a primeira cidade oficialmente planejada do Brasil, Petrópolis, do latim a cidade de Pedro. E aí surge todo o contexto da presença do imperador nesse local. Em Petrópolis, nós vamos ter um projeto arquitetônico inteiramente baseado nos mais modernos moldes europeus da época. Foi planejado por um major engenheiro, Keller, que projetou a cidade e toda a sua planta urbanística nos melhores moldes. Petrópolis tem as suas casas no estilo neoclássico, e em Petrópolis nós vamos ter, no decorrer do período do governo de Dom Pedro II, a vinda de muitos nomes importantes do império que vão acompanhar o imperador durante as suas longas estadias em Petrópolis. Dom Pedro II usava Petrópolis durante o clima do verão, né? Fugindo um pouco do verão carioca, só que aqui ele ficava muitos e muitos dias, né? Chegando a ficar muitas vezes até 6, 7 meses aqui em Petrópolis.
O Rebouças, para mim, é a grande figura do movimento abolicionista brasileiro. Se eu tivesse que listar aí 5 pessoas mais importantes do Brasil, o Rebouças estaria entre os 5 maiores brasileiros de todos os tempos. Então ele é a figura central dos meus interesses, assim, de estudos em relação ao racismo no Brasil e coisa e tal, porque ele foi uma figura extraordinária. O Nabuco diz na minha formação que o Rebouças foi o maior, né, dos abolicionistas, porque tudo girava em torno dele. Apesar de ele não ser uma figura pública, né, ele não tinha esse tato que o patrocínio tinha. Por exemplo, ele não era um homem público de palanque, de retórica, mas ele era o cérebro da abolição. É estranho como que a escravidão no coração de um país, ela é como um cancro apodrecido. Afinal, são pessoas que pertencem às outras e talvez por isso jamais consigam constituir um sentimento de cidadania. Os reis, eles pensam nas próximas gerações e não apenas nas próximas eleições. E é estranho como que a notícia do fim da escravidão no Brasil, protagonizada, capitaneada por sua filha, causou um efeito revigorante na saúde de Dom Pedro II em sua viagem pela Europa. Ficou muito feliz em saber daquilo. Quando ela entrou de fato na abolição, e o José Murilo de Carvalho, se eu não estou enganado, ele diz, né, ele usa essa frase para falar, quando Dom Pedro faz a sua viagem e perto da abolição, a princesa se torna terrivelmente abolicionista. Então ela mergulha de cabeça no projeto dos abolicionistas e faz todo o esforço de assinar a Lei Áurea, né? Mesmo sabendo, e ela sabia, que isso traria muitos problemas à monarquia, né? Então, se ela não tinha consciência plena de que o regime seria deposto em seguida, ela sabia que a abolição não sairia barato. Havia uma chaga social, não se pode negar, que era a escravidão. Mas isso havia em todos os países da América. Com uma diferença, por exemplo, com os Estados Unidos. Aqui tudo foi sendo feito aos poucos com sabedoria. A lei de ventre livre, a lei sexagenária, finalmente a lei áurea. E terminou tudo numa grande comemoração, uma confraternização, no dia 13 de maio de 1888. Nos Estados Unidos, a guerra de secessão. Centenas de milhares de mortos. Mas o Dom Pedro II, desde pequeno, ele demonstra assim, um caráter abolicionista, né? Então, ele tinha, claro, o que as pessoas reclamam muito e falam muito é assim, por que que demorou tanto tempo, então, para fazer a abolição, se a monarquia era abolicionista? É claro que as pessoas não levam em conta a dificuldade que era mexer num tipo de assunto como esse, né? Então, quer dizer, o Brasil era um país escravista há mais de 300 anos. Então, como é que ia resolver o problema tanto econômico quanto humanitário? Como é que ia fazer com todas essas pessoas? Os senhores de escravos não estavam dispostos a admitir como funcionários, né, os ex-escravos, né, no caso da abolição. Então, era uma discussão muito difícil. E o próprio Dom Pedro II tinha uma personalidade arredia ao conflito. Então ele meio que dava aquela de ir adiando a coisa enquanto ele podia, mas não porque ele gostasse da situação, mas porque ele não gostava mesmo era de governar e de ter que ficar lidando com essas questões tão complicadas. Tanto é que quando ele viaja, né, pela segunda vez que ele se ausenta, a princesa Isabel vai lá e assina a Lei Áurea, aproveitou que o pai estava fora e ele manda mensagem dizendo que tinha gostado muito e que até que enfim não havia mais escravos no Brasil. E ele fez de tudo para que a escravidão acabasse o quanto antes. O problema é que toda uma elite agrária e atrasada não permitia que a vontade da família imperial, contra o imaginário que criam da monarquia, que a vontade do rei era absoluta, a vontade dele, o Brasil ficava alheio a ela. Uma vez que a escravidão, ela estava entranhada na cultura brasileira. E foi com muito esforço que a família imperial coloca um fim, dá um tiro terminal na escravidão em nosso país. Dom Pedro II não tinha nenhum escravo. Ele os libertou, todos que trabalharam lá,
na casa dele, ao longo dos tempos, desde a época de Dom Pedro I, já não havia escravidão. Quem trabalhava com ele não era assim. O Brasil sempre foi uma monarquia constitucional. E assim sendo, Dom Pedro II respeitava a Constituição e a decisão do Parlamento, que era quem criava as leis. E toda a força da aristocracia rural mantinha a escravidão em pleno funcionamento. Sérgio Buarque de Holanda gostava de dizer que Pedro II tinha muito mastro para pouca vela. Ou seja, o país não se renderia simplesmente à vontade do imperador. E a família imperial não só não tinha escravos, como era uma ilha abolicionista em um país escravocrata. Acredito eu que o Dom Pedro II tinha na filha, a princesa Isabel, a sua imediata herdeira. Contudo, há relatos históricos que em 1845, portanto, 5 anos após Dom Pedro II assumir o poder como imperador defensor perpétuo do Brasil, ele tentou alforriar, ele tentou libertar os irmãos africanos. Mas como era uma monarquia aos moldes hoje parlamentaristas, ele não conseguiu. Prova de que a família imperial já não tinha o poder absolutista. Poder absolutista este que foi aberto mão em razão do seu pai na Constituição de 1824. Dom Pedro II, como um grande estadista que era, respeitava a Constituição. Ele não impôs a sua vontade, porque se fosse assim seria absolutista. O governo, assim, a monarquia entrou, né, de cabeça assim, no projeto abolicionista já no finalzinho da década de 1860. Apesar de, né, Dom Pedro II ter sido um abolicionista de berço, assim, né, ter libertado seus escravos logo quando ele assume o trono em 1840, então assim, era uma pauta da sociedade brasileira. Né? Tanto os primeiros abolicionistas, eles já mesclavam o caráter econômico, né, de desenvolvimento do país, com o caráter humanitário ou desumano da escravidão. O próprio José Bonifácio fala disso, né, na sua representação lá sobre a escravatura, ele fala. Então tem uma mescla ali de caráter econômico com o caráter desumano, que era manter tantas pessoas em cativeiro, né, trabalhando de graça e sob condições austeras e desumanas durante tanto tempo. Então, não era uma pauta econômica somente, mas também passa por ser uma pauta econômica quando ela mexe, né, com o próprio desenvolvimento do país. Então, o mundo estava se desenvolvendo, estava se industrializando, né? As repúblicas estavam começando a se formar e crescer. Então, era natural, né? E o próprio Dom Pedro II falava que ele era um republicano também, era natural que os sistemas de governo eles se tornassem sistemas que fossem próprios para um bom desenvolvimento do país. E a escravidão atrapalhava isso. Então, quando o Dom Pedro II, a primeira vez que ele se manifesta em favor da abolição, assim, publicamente, se eu não estiver enganado, 1867, que ele recomenda, né, por conta do que ele já fica sabendo da abolição americana, a Guerra de Secessão e tal, então isso já preocupava ele. Ele conversa com seus ministros, com seus parlamentares, que precisavam dar um encaminhamento a isso. Depois de uma fala do trono, ele diz que o Brasil precisava resolver o problema da escravatura. Mas ele não menciona o caráter econômico. Ele fala que era um problema mesmo social do país, que precisava ser resolvido. Então, é uma mescla de interesses que passa pela economia, mas nunca deixando de lado a questão humanitária. Na realidade, a questão da estrutura econômica, ela tinha que se manter como era. E Dom Pedro II pagou com o império, com o trono, esse valor que a República exigiu para poder libertar os escravos. Nós somos o último país a libertar os escravos. O primeiro foi a Inglaterra. Existe uma luta muito grande até hoje. A alma dos nossos negros, infelizmente,
continuam na senzala. Por quê? Porque eles não conseguiram sair disso, apesar de serem a maioria. Nós temos cerca de 50% e alguns de afrodescendentes de sangue negro no Brasil. No entretanto, eles são hoje o homem invisível. A República fez isso. Ela conseguiu, logo que foi feita a abolição da escravatura, a sequência disso, que abalou o sistema econômico e que fez com que Dom Pedro II perdesse o trono, ela também perpetuou uma escravidão velada. Agora, é fato também que esse projeto do pós-abolição ele estava muito bem desenhado já pelo próprio André Rebouças. Ele escreveu uma obra sobre isso, né, que ele chamou de Democracia Rural, na qual ele faz sérios estudos sobre o avanço econômico, né, o crescimento do Brasil, como ele se daria se era um processo de reforma agrária, digamos assim. Então, ele queria que os grandes senhores de terras arrendassem as suas terras em pequenas propriedades para os ex-escravos e também para colonos vindo de fora, e se tivesse um sistema de produção em escala. E aí todo mundo produziria, todo mundo teria um pedaço de terra que todo mundo sairia ganhando. Com toda a diversidade que nós temos de etnias no Brasil, nós continuamos no período de escravidão, porque não se dá chance nenhuma para aqueles que têm a pele que não seja totalmente branca ou o sangue totalmente de europeu ou de outros países que não seja africano. Isso é uma das coisas que macula a nossa pátria de uma forma que nós não podemos admitir que continue assim. No entretanto, nós não temos esperança que isso possa mudar, porque o processo teria que ser educacional. Nós não temos educação. A questão é cultural e educacional. A cultura nossa é essa. Vamos esquecer rapidamente o que aconteceu, vamos ficar com o circo e com o pão que nos dão. E está tudo ótimo. Nós estamos vivendo uma era no qual os exilados políticos partem para países europeus com muito dinheiro, né? Mas não foi o caso de Dom Pedro II. Ele, sempre quando viajou à Europa, ele recorria a empréstimos pessoais. Ele nunca fez isso às custas do tesouro do nosso país, ao contrário do que fazem muitos presidentes em seu primeiro mandato, no primeiro ano de governo. E quando ele parte para o exílio, ele conta com a ajuda de amigos para poder se manter na Europa, vive de forma modesta, muitas vezes em hotéis de padrão muito baixo, e sem aceitar qualquer tipo de ajuda oficial do governo. E quando ele faleceu, o governo francês proporcionou um exército chefe de Estado e havia nas ruas de Paris uma multidão maior que nos exércitos de Victor Hugo. Todos os países fizeram representar nessa ocasião. Só faltou um embaixador. O brasileiro. O Brasil não só se colocou contra as honrarias do Estado, como também não se fez presente nem na morte de Dom Pedro II. Cujo homem que tinha como seu último desejo um pouco de terra do Brasil para colocar no seu travesseiro, né, para que, ao menos quando morresse, pudesse repousar sua cabeça no solo brasileiro. Aqueles que lhe deviam cargos no Estado, a quem ele dialogava quase que diariamente seu governo, não prestaram as últimas honras a um homem que criou um dicionário tupi, português, a um homem que traduziu obras do árabe para a nossa língua, um homem que, quando esteve no Egito e ao adentrar a primeira vez as pirâmides, disse: um brasileiro esteve aqui. E foi para ele que o Brasil virou as costas. Ele era genial, falava 17 idiomas correntemente, e entendia mais 6, porque falando no total, conhecia 23 idiomas. Mas é que ele tinha uma prospeção especial para o estudo, ele gostava de estudar, mas também gostava de viajar, gostava de observar. E depois tinha muito senso psicológico, ele sabia, ele soube encarnar aquele ideal chefe de Estado patriarcal, bondoso, que todos os brasileiros gostariam de ter. Porque como é que ele governava o Brasil? Exatamente como um bom pai. O que faz um bom pai? Uma boa mãe. 3 coisas muito simples: ver as qualidades dos seus filhos,
As boas iniciativas estimulam. Ver suas debilidades protege. Ver seus erros afetuosamente corrige. Exatamente assim que o Brasil, o imperador, governava o país. Porque o povo precisava de alguém que fosse exemplar. O rei não pode errar, o imperador não pode errar. Ele tem que ser um exemplo, como é o Sol para os planetas que circulam em torno. A vida depende de algumas virtudes para que as pessoas possam sentir segurança em ser virtuosas. Entretanto, não aconteceu isso no Brasil, porque nós nunca tivemos um líder, até hoje, na República, que pudéssemos dizer: esse cidadão é um cidadão brasileiro com toda a honradez necessária para unir o povo em torno dele e fazer com que nós pudéssemos progredir. Dom Pedro II é a cara do país. Então o Brasil não tem uma figura que é a cara do Brasil. E o Dom Pedro II era o Brasil encarnado numa pessoa. Eu acredito que Dom Pedro II colocou bases no Brasil de moralidade, de ética. Bases essas que um governante, hoje, nos dias de hoje, falta. É interessante que, se a gente comparar os 49 anos do segundo reinado com o mesmo recorte cronológico de qualquer período republicano, a estabilidade econômica, a ausência da censura de imprensa e, sobretudo, a estabilidade do governo. Foram marcas do governo de Dom Pedro II e que se ausentaram completamente durante o governo republicano, de qualquer período. Ele vinha às bibliotecas visitar, fazer os seus estudos, tinha contatos. Victor Hugo esteve com Victor Hugo, e Victor Hugo disse: Majestade, ainda bem que só existe um. Ah, esse foi ainda quando era imperador. Graças a Deus só existe um imperador como Vossa Majestade. Aí o imperador: mas por que faz essa reação? É porque se os outros fossem como Vossa Majestade, não haveria república no mundo. E Victor Hugo era republicano. Dom Pedro II, podemos dizer que é um dos homens mais inteligentes, mais cultos que o Brasil já teve. É evidente que todo esse amor às letras, à mineralogia, vem de sua mãe, Dona Leopoldina, porque, como todos nós sabemos, Dom Pedro I tinha uma personalidade muito diferente daquela que seu filho haveria de ter no futuro, tanto como homem, como marido, como pai e como imperador. Então, nós vemos que Dom Pedro II, ele é o retrato de Dona Leopoldina, aonde ele transforma o Brasil num país com uma grande estabilidade, né, através da sua administração certeira, transformando o Brasil numa grande potência. Dom Pedro II, admirado por Graham Bell, por Charles Darwin, por Victor Hugo. Ele fez apenas uma viagem por motivos de saúde. E acho que todas as viagens ele conseguiu conciliar o turismo com a diplomacia, sempre procurando conhecer as melhores mentes do lugar, né? Os escritores, os inventores. Traçava diálogos com um cidadão comum, inclusive com ideias, trazendo para o nosso país ideias arquitetônicas, ideias de inovações científicas. E ele travou diálogo aí com algumas grandes mentes do seu tempo. Ele também, com Graham Bell, ele acaba tendo contato com o telefone, né, uma ferramenta de comunicação, né? A fotografia, Dom Pedro II era um fotógrafo amador, né? Então ele já foi um homem que, de uma certa maneira, inspirava a utilização desses recursos. E ele já tinha conhecimento naquela época de que a comunicação de uma maneira ágil, né, seria o futuro. Dom Pedro II, ele tinha um acervo de 25 mil fotos. Só perderia, talvez, para o acervo da Rainha Vitória, na Inglaterra. Então, ele era um entusiasta da fotografia. Ele introduz a fotografia no Brasil. E ele traz também uma invenção da Feira da Filadélfia, nos Estados Unidos, que é o telefone criado pela Graham Bell. E telefone, aliás, que, ironicamente, poderia tê-lo salvo do golpe de 1889. Porque ele é avisado em Petrópolis da insurreição dos militares. E ele, querendo se fazer talvez de o grande pai da nação, ele fala que seus patrícios iriam se render aos argumentos dele assim que ele se encontrasse. Então,
O telefone é uma das introduções dele. O telégrafo ligando o Brasil a Portugal, um dos primeiros da América Latina, também foi por a iniciativa dele. Todas as viagens científicas que nós podemos remontar até a mãe dele, a Imperatriz Leopoldina, com Spitz Martius, e ele era um entusiasta desses livros, desses viajantes, que ele sempre lia, sempre quando ele visitava os mesmos lugares, ele consultava, por exemplo, as impressões que tiveram Auguste Saint-Hilaire, para ver se eram as mesmas sensações naqueles lugares, as mesmas temperaturas, a mesma sensação térmica, a alimentação. Ele sempre cuidava disso nos seus diários. Era muito comum, muitas vezes, em vários relatos da época, nós vemos Dom Pedro II visitando colégios, visitando instituições de ensino, preocupado com a educação que os jovens, né, do período recebiam. Né? Vale destacar também que a preocupação dele nesse sentido cultural era de fazer o Brasil um país de fato de primeiro mundo, né? Que se igualasse às grandes potências da época. E o Brasil, até certo ponto, se igualou, né, às grandes potências da época. É durante o período do governo dele que nós temos a criação de diversas escolas, universidades, né? E essa preocupação, de fato, de que houvesse uma instrução. Né? Nós temos também essa imagem do imperador poeta, do imperador sábio, né? Mas além dessa imagem, nós temos um estadista preocupado com o país. Os detratores da família imperial adoram a se basear nas viagens internacionais para diminuir a figura de Dom Pedro II, que ora é caipirão, ora também é um viajante, um bon vivant. Mas a viagem, a primeira viagem internacional dele ocorre 31 anos após o início de seu reinado. É uma criança que pega um reino com risco de fragmentação, uma economia em frangalhos, e nos entrega um estado estável e uma união plena. E só então, após esse processo, é que ele decide fazer sua primeira viagem internacional, 31 anos após o início do segundo reinado. Há um caso muito pitoresco. Ele, todo ano, ele participava das bancas examinadoras no Colégio Pedro II, no Rio, que era o colégio padrão. Mas, durante o ano letivo, ele também aparecia, sem avisar previamente, para ver como estava o dia a dia do colégio. Certa feita, ele chegou, apareceu, ele ia junto, como era, com um dos diretores, ia de sala a sala, entrava na sala de aula, às vezes ainda o professor passava a palavra, sem solução de continuidade, ele continuava aquela aula. E, numa dessas aulas, o professor passou a palavra, os meninos todos entusiasmados, vendo a aula do Sua Majestade do Imperador, prestando muita atenção, ele viu no fundo da sala um menino completamente distraído. Não estava prestando mais mínima atenção à aula. Mas não estava dormindo, nem estava conversando com seus colegas. Ele passou a palavra de volta ao professor, foi pé de pé até o fundo da aula, sem que o aluno percebesse, viu o que ele estava fazendo. E viu que o menino estava desenhando. Não disse nada. No intervalo, mandou chamar o menino. Disse: meu filho, você tem um traço de gênio. Você é chamado de ser um grande artista. Ele o encaminhou para a Escola das Belas Artes. Depois, financiou seus estudos na Europa. Como é que chama esse menino? Pedro Américo. O maior dos nossos pintores. Nós podemos dizer que Dom Pedro II era tão simples que boa parte de sua corte que o circundava era mais endinheirada que ele. Ele nunca entesourou, como ele gostava de dizer. Né? Inclusive, a renda proveniente da sua fazenda em São Cristóvão era toda ela destinada aos pobres. Ele destinava parte de sua dotação pessoal, fez isso
Para o Tesouro Nacional, 25% durante a Guerra do Paraguai, e durante suas viagens, ele chegava a se endividar, só doando bolsas de estudo, alforria a escravos maltratados. Colocaram-me o codinome de O Magnânimo. E este codinome, O Magnânimo, tem ressurgido e as pessoas têm buscado saber por que do codinome O Magnânimo. Uma pessoa que falava a quantidade de idiomas que ele falava, uma pessoa que interagia com as outras potências da época, da forma como ele interagia, uma pessoa que colocou a Inglaterra no seu lugar quanto do ultimato de guerra, da forma como ele fez o imperador dos trópicos peitar uma soberana inglesa, que, se salvo engano, era a Rainha Vitória, à época dos fatos. E o governo inglês, assim, pediu desculpas ao imperador. São feitos que o Brasil deve se orgulhar. São feitos históricos e heróicos. Então ele deixa um país sem escravos, com inovações tecnológicas de ponta, muitas delas que o brasileiro só teve conhecimento através de suas visitas aos Estados Unidos e outras feiras científicas ao redor do globo. Inclusive ele era pen pal, né, um companheiro de penas, de escrita, de cartas, de grandes mentes da época. É muito importante relembrar o fato também que uma vez Dom Pedro II andando pelas ruas da corte no Rio de Janeiro, acompanhado de um ministro, um escravo vinha pela mesma calçada, as calçadas estreitas, né, da corte, e esse escravo não fez menção de desviar da figura do imperador. E nisso, Dom Pedro, ele desvia e dá passagem para o escravo nesta calçada. O que o ministro muito se admirou e falou, mas majestade, ele é apenas um escravo. É onde Dom Pedro replica e diz, a educação parte de nós. Nós devemos dar a educação. Então, isso é próprio da herança que sua mãe, Dona Leopoldina, deixou. A ausência do preconceito racial e a ausência do preconceito social. Que isso foi dignamente representado pela figura de Dom Pedro II. Não há nenhuma evidência de qualquer censura que Dom Pedro II tenha feito aos órgãos de imprensa. Ele chegou ao ponto de perdoar, inclusive, um atentado contra sua vida quando saía de um teatro no Rio de Janeiro. Ele tinha ido a um concerto de violoncelo e, ao deixar o teatro, atiraram um republicano alcoolizado, atirou contra a carruagem dele. E ele prontamente fez questão que nada fosse registrado contra o indivíduo e perdoou aquilo completamente. Então foi um senhor, no Portugal, quando falamos um senhor, nós queremos dizer uma pessoa de muito respeito e de moral ilibada, que soube defender a sua dinastia, a sua família e os seus conterrâneos, o seu povo, os seus súditos. Uma pessoa realmente magnânima no seu viver modesto, no seu viver buscando falar com todos os povos, com todas as religiões, mostrando humanidade e mostrando, acima de tudo, que um soberano, um nobre, tem que servir antes de ser servido. De fato, ele elevou o nome dos seus ancestrais, de toda a sua dinastia e de toda a sua família. Família Bragança tem muito que se orgulhar do fruto que deu a essa terra, a esse Brasil. Somos brasileiros, né? Temos o nosso valor, né? Valorizemos o Brasil, né? Então, acredito que seja necessário trazer um pouco à tona esse Pedro de Alcântara, né? Além do imperador, o brasileiro que viveu a sua época e queria que o Brasil fosse uma grande nação.
Imagino que seria tentar se guiar por uma bússola sem os pontos cardeais. Você simplesmente não saberia em que direção está indo. Ficaria perdido e impotente diante das intempéries e calmaria sem fim. É isso que o Brasil fez com sua história. Nossas principais referências foram apagadas, destruídas, vilipendiadas. E entre tantos pontos falsos remarcados, estamos reencontrando aos poucos o nosso norte magnético.